Olá pessoal, vim trazer um vídeo aqui um pouquinho diferente do que eu costumo fazer, que é a abertura de caixa. Ah, eu vou filmar pra vocês aqui as compras do mês de setembro. Eu fiz umas compras bem grandes, que acho que vai dar bem mais que um mês. Aí vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho do que eu comprei. Aí aqui eu peguei 5 massas de cuscuz, 2 pacotes desse daqui de macarrão. Esse é macarrão de arroz, é zero glúten e é arroz com feijão. O João gosta muito dele. Eu só compro desse macarrão porque ele tem alergia a ovo e a leite. Esse aqui é de arroz. Aí peguei 2 desse daqui, 5 pacotinhos desse daqui que é espaguete. Essa marca é muito boa. Aí peguei um pacote desse aqui também, que ele também pode comer desse. Ele gosta muito de macarrão. Aí foi 5 quilos de arroz. Desse aqui é emoções. Aqui a gente também pegou 5 quilos de feijão. Desse aqui milênio. Aí aqui eu peguei 5 caixinhas de leite condensado dessa marca. E 6 caixinhas de creme de leite. Que aqui na verdade é a mistura de leite, né? Como se fosse um composto lácteo do leite, do creme de leite. Peguei 6 que eu vou fazer um geladinho gourmet. Aí aqui a gente pegou uma caixa de leite. Esse aqui da Betânia. Acho que, se não me engano, veio 10. A gente pegou 10 litros. Aí aqui a gente pegou 3 quilos de açúcar dessa marca aqui, que é o açúcar normal, o cristal. E 2 dessa marca aqui, é o Demerara. A gente pegou 2. Na verdade, só quem come aqui açúcar é João, assim. E dura bastante o açúcar, porque eu faço bolo, outras coisas, e dura bastante. Aí aqui eu peguei uma farinha de arroz também pra fazer bolo. Que como ele tem alergia, como eu já falei, aí eu prefiro comprar assim, coisa mais natural. Essa aqui eu vi, não sei se foi essa, mas acho que foi dessa marca. Eu vi no canal de uma amiga, ela fazendo acho que foi um bolo. Acho que foi um bolo ou foi um pão. Não lembro aqui agora. E ficou muito bom. Aí peguei 2 quilos de farinha de trigo. Dessa marca aqui, Dona Benta. Essa já vem com fermento. Foram 2 quilos. 2 quilos de farinha de trigo. E 1 quilo de farinha de arroz. Aí aqui eu peguei 4 caixinhas de aveia. 2 em flocos e 2 em flocos finos, que a gente come muito, faz bolo, bota na vitamina. A gente pegou 4 caixinhas. Aí aqui a gente pegou 2 desse aqui de extrato de tomate, dessa marca Palmeron. 2 aqui, esse aqui é molho tradicional. E pegou um desse aqui grandão. Esse aqui eu nunca usei não, vou testar pra ver se é bom. Peguei um leite desse de coco. Aí eu peguei 4 pacotezinhos da marca do mercado de coco ralado desidratado, pra poder estar fazendo os geladinhos gourmet. Aí aqui eu peguei um ketchup desse, essa marca Palmeron. Aí peguei aqui molho de salsa. Tem aqui um molho de alho. E aqui um molho de pimenta. Peguei 2 fermentos desse aqui, Dona Benta. Fermento pra bolo. Peguei um vinagre. Eu nunca usei essa marca, não. Castelo. Peguei 2 misturas dessa, que já vem a ervilha e o milho dentro, pra fazer macarrão ou alguma outra receita. Aí peguei 5 pacotes de leite dessa marca aqui, Betânia. Um pó. Peguei 6 pacotes de café. Essa marca que eu gosto muito, que Mimo. Esse é aquele café instantâneo, solúvel. Peguei 6 pacotinhos desse.
Aí, dessa parte aqui foi isso. Vou dar um geral aqui pra vocês. E vou vir com a outra parte. Teve aqui também essa sardinha. Aí eu comprei aqui 2 pacotes de biscoito de arroz. Esse aqui é integral. E aquele outro é com chia e linhaça. O João leva pra escola desse biscoitinho. Esse aqui já é quem come sou eu. Água e sal. Comprei 2 desse. E 2 do creme crack. Desse aqui. E 2 de água e sal. Aí comprei 2 pacotes de rosquinha de... Um pacote de rosquinha de coco e 2 de chocolate. Isso aqui junto também como dessa. Esse pocazói aqui, que não pode faltar aqui em casa. João adora esse pocazói, que é o biscoito de coquinho, né? E esse aqui também. Esse aqui é o de creme. Biscoito de creme. Aí eu comprei 1 de cada. Aí aqui eu comprei esse pão. Um pacotinho desse pão aqui, integral. Não, esse é o tradicional. Tradicional. Comprei esse aqui. Vieram 4 pãozinhos desse. De hambúrguer. De milho. Comprei um pacotinho desse pão. 2 pacotinhos desse pão aqui. 1 garrafa de suco de uva integral. Que João toma só de suco de uva integral. Aí eu comprei essa manteiga aqui da vaca. Comprei da pequena, que tava muito cara lá. Essa aqui que ele usa, João usa essa daqui, essa manteiga. Será que ele não usa, não? Comprei esse pacote de achocolatado. Porque como eu tô querendo fazer um geladinho gourmet, já vai ser pra usar. Porque geralmente eu uso cacau, não uso achocolatado pra mim, não. Comprei um pacotinho desse biscoito, dessa pipoca aqui, magrela. Magrela. Leva pra escola. Salgadinho. Foram 3 salgadinhos. Uma pipoquinha dessa. Esse granulado. Um pacotinho de pirulito. 4 suquinhos desse. 6 suquinhos desse de caixa. Foram 2 desse aqui grande. De uva concentrado. Desse daqui também ele gosta de soja. Com laranja eu comprei 1 só. Aí comprei 2 óleos. Comprei o de soja mesmo. A gente usa bem pouco isso aqui. Isso aqui dura bastante. Comprei 1 vasilhinha de paçoquita. Que já tá até acabando. Que João e Thiago, meu filho, deu na paçoquita. 1 bananada dessa. Eu comprei 3 pastas de dente dessa daqui. 2 escovas. Essa escova aqui é pra quando chega a visita aqui. Peguei 2. Um pacote de Bombril. Um amaciante, uma que boa. 6 detergentes. 2 sabão de lavar roupa. 1 esponja. 3 desse sabão. Eu não gosto de comprar esse sabão de mercado. Eu uso só Natura ou Avon. Aí eu deixo quando chega alguém aqui. Eu sempre tenho que dar um sabãozinho pra tomar banho. E aqui papel de manteiga, que eu comprei também. Aí isso aqui só foi mais pra repor, que a gente tem coisas aqui, materiais de limpeza ainda, do mês passado. Aí eu vou mostrar aqui um pouquinho de algumas carnes que a gente comprou hoje. Ainda falta comprar algumas carnes, comprar verdura, comprar frutas que a gente compra por semana. Aí comprei aqui músculo. Mas aqui é o moído, eu mando moer, quer dizer. Aí aqui foi a carne do sol. Picada. Aí aqui a gente comprou um filé especial. Deu R$34. Aqui tem acho que 1 quilo, menos de 1 quilo. Aqui já tem outro pacote de músculo. Aqui tem, deixa eu ver. Aqui é patinho. Patinho moído pra eu fazer carne de hambúrguer. Aqui tem outro pacote de carne do sol. Carne do sol. Aí aqui tem outro pacote de músculo. A gente come muito músculo aqui pra botar em sopa. Pra verdura de João mesmo. Aí comprei aqui a 100.
E comprei esse pedacinho aqui de bacon. Bacon defumado. Esse pedacinho aqui de 250 gramas. Aí lembrando que eu ainda vou no mercado, ainda falta comprar coisa, frango que eu não comprei, fruta, verdura que a gente compra por semana, como eu estava muito cansada hoje. Aí eu vou deixar pra comprar quando eu comprar as frutas, a verdura, o frango, peito de frango. Aí esse comprinha de hoje foi esse, foi essa daí. Obrigada por ter assistido até aqui, viu? Não esqueça de deixar um comentário, deixar um gostei. E eu vou estar deixando o valor que deu essas comprinhas pra vocês. No açougue, deu um total de R$139,91. Aqui, ó. E no mercado, aqui, bora ver o final da nota. Deu um valor de, cadê, total aqui, R$641,57. Fora que ainda falta comprar verdura e algumas carnes e frango, peito de frango. Aí deu esse valor. Eu vou deixar aqui a soma dos dois pra vocês. Aqui é 641,57 mais 139. 139,31. Vou deixar o total aqui pra vocês. Não esqueça de deixar o joinha, viu, gente? Deixa o joinha, se inscreva no canal se não é inscrito. Tchau, até a próxima. Bye!